líder nacional Kairala Sanana Gusmão, russo cidadão roto, ato participa e recensos população. Líder nacional Kairala Sanana Gusmão, atole Hirakne, e a residência Bidau Lecidere Dili, a foi imprensa requisito censos população nian. Sanana encoraja cidadão na família roto, ato participa e censos população, tamba importante teves. Russo é Timor-Ontoma, família roto. Hoje bela participa e censos de população no dia também importante de Tepteves. Hoje até né, e de população né, sai a torne bem, sai que aumenta a torne bem, feito rira, mano rira, e de dignidade, uma cai que rira de ona, se dá o bacada que é fato em bem, o governo determina ona, a barrar a declaração quando vai uma cai, também censos de bem, uma cai. Quando a tem uma caína, lá em Fém, onde? Se ela está em uma. Tira conta que se ela é uma, se ela é uma, vai ver. Vai ter Portugal, vai ter Inglaterra, vai acabar em Onagá, mate cá, não sei. Nem para ir ter bela tênis, que a tênis não tem, nem a tênis de impulsão aumenta. Reduz, tamassá, hoje, nuda raída, não veio com a anteona ou a ninia estado, e também, tu ir no fatim, apresenta para o mundo, cada Timor, nuda ninia ema, nuda ninia população, e é uma cá em rira, uma cá em ida ema rira, oi no sá, tamassá, hoje de Nemaca, pela fornece ba matéria grande gira, hoje pela haré, pela assiste. A Fainé, Sanana acompanha os equipas Census População Nian, Taka Sticker e a líder nacional Né, Niodamatan. Jimmy Fernandes, Zuviela Costa, GMN.